lançado o plano para aumentar as exportações brasileiras. As medidas buscam facilitar o comércio com outros países, gerando mais emprego e renda. Mais Brasil no mundo. Este é o tema do Plano Nacional de Exportações, lançado nesta quarta-feira. O objetivo é ampliar o mercado das exportações brasileiras por meio de medidas facilitadoras, como a redução da burocracia e incentivos tributários. O Plano Nacional de Exportações tem os objetivos aí definidos e que se traduzem na noção de mais empresas brasileiras exportando, mais emprego e renda, mais competitividade e crescimento e, finalmente, mais Brasil no mundo. As medidas planejadas para o período de 2015 a 2018 devem afetar diretamente mais de 10 milhões de pessoas envolvidas com exportação no país. A presidenta Dilma Rousseff destacou o diálogo que houve entre o setor privado e o governo para construir o novo plano. A presidenta disse ainda que o cenário atual é favorável para fazer com que o Brasil, que é a sétima economia mundial, também alcance uma melhor colocação no mercado de exportações. Com o câmbio favorável às exportações, com ação diplomática incisiva, com ação comercial determinada, com as medidas deste Plano Nacional de Exportações, nós vamos fazer do comércio exterior elemento central da agenda de competitividade e de crescimento da nossa economia. O setor produtivo aprovou o novo plano. Para o presidente da CNI, a Confederação Nacional da Indústria, as medidas atendem os anseios dos empresários e vieram em boa hora para aumentar a competitividade e simplificar os processos de exportação. Essas questões que foram colocadas aqui de simplificação, aumento de financiamento e aumento de acordos internacionais vai permitir que a nossa indústria, que já é uma indústria competitiva, mas tem enfrentado muitas dificuldades, possa atuar no mercado externo, inclusive buscando formas de se aperfeiçoar, de inovar, de ter produtos mais competitivos ainda.